Cometa Verde, 2023. Cometa faz passagem mais próxima da Terra entre 1º e 2 de fevereiro, e observadores poderão identificá-lo como uma mancha verde fraca perto da Estrela do Norte, no início da noite. O cometa CO2022E3, ZTF, foi descoberto em março de 2022 pelo programa Zeek Transim Facility, ZTF. Ele possui cerca de 1 km de diâmetro e passará a uma distância de 42 mil km da Terra, o que elimina riscos de colisão. Segundo o astrônomo do Observatório Nacional Dr. Felipe Monteiro, cálculos acerca do período orbital do cometa mostram que essa é a segunda aproximação do objeto com a Terra. A primeira ocorreu na época dos Neandertais, há 50 mil anos. Apesar da proximidade com o hemisfério sul, observar o cometa não é uma tarefa fácil. Monteiro afirma que, para facilitar a observação a olho nu do objeto, o ideal é se distanciar de centros urbanos e locais com muita poluição luminosa. Além disso, é interessante utilizar objetos como binóculos ou câmeras fotográficas para facilitar a visualização. Como ver o cometa verde pelo canal do YouTube do Observatório Nacional? A passagem do cometa CO2022E3 ZTF também será transmitida pelo canal do Observatório Nacional. A transmissão, entretanto, ocorrerá apenas dia 11 de fevereiro, alguns dias após a passagem do corpo celeste, a partir das 19 horas, horário de Brasília.